Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Vídeo de hoje, vlog da nossa, do começo da nossa mudança. Não sei se vou conseguir colocar a mudança toda nesse vlog, né não? É isso aí. E hoje é dia 15. 15? 15 de... Hoje é 14, não? Eu acho que hoje é 15. Nem eu sei. Tá. É 15. Eu acho que é 15. É 15 de julho. Eu sou péssima com o negócio de junho e julho. 15 de julho, estamos indo pra loja agora. E se você gosta de vídeo, já se inscreve no canal, deixa o seu like. Que hora? São 8h48. 8h48. A gente demorou um pouquinho, por quê? Porque eu fui fazer babyliss, né, gente? Vamos pelo menos mudar com dignidade, já que não vai dar pra fazer maquiagem. Nem nada do tipo, não dá pra ficar formativa uma mudança, então pelo menos o Babyliss eu fui fazer. E é isso, eu esqueci o que eu ia falar. Tô tendo esses lapsos de memória agora. Bora acompanhar essa mudança, esse dia. O outro tá todo agasalhado, como se tivesse eu tô com calor. Muito frio, então eu já tô com calor. Então, bora pra loja, bora trabalhar. Chegamos. Aqui na loja, quer dizer, chegamos entre aspas, tá? Porque Renan esqueceu a carteira, teve que voltar em casa. E a gente tá indo lá na outra sala, que é aqui no prédio mesmo, pra ver se a obra realmente tá pronta, se a gente realmente consegue mudar. E o estado que tá em questão de bagunça, pra ver como é que a gente vai fazer com a limpeza da sala. Estamos chegando na nossa futura sede. Essa porta ali também é nossa, mas a gente tá com a chave só daqui, se eu não me engano. Não, tá com as duas. Tá com as duas já? A gente tá com as duas chaves. Chegamos. Como estão? Ai, que bonitinho. Ah, tá com a chave? Ó, como está aqui. Gente, tá muito empoeirado. Exatamente o que eu te falei. A gente vai ter que pedir, ó. Isso aqui não é nosso, vamos ter que pedir pra tirar. Pelo contrário, isso é nosso, a gente vai ter que descarregar. Olha só, tá? O chão tá bem poeirado. E olha que legal, o sol da tarde, o sol não é tão forte aqui como é na outra sala. Vamos ver o que a gente vai arrumar aqui hoje. O que a gente vai fazer. Então, mas essa é a sala. E agora que conseguimos voltar, a sala tá limpinha, não consegui mostrar pra vocês porque a gente viu no horário de almoço. Que horas são? Que horas são, né? 5h08. 5h08, buscamos minha cunhadinha maravilhosa, porque a gente não vai dar conta sozinhos. E a gente começou a mudança. O que, que a gente tá começando? Que a gente não? Na verdade, eu não posso fazer muito esforço. Então eu tô me sentindo meio estranha de não tá fazendo parte pesada, sabe? Que eu gosto. Vocês estão mexendo com os cadernos, né? Ó, eles estão pegando os cadernos. E vai começar a esvaziar essa estante aqui. Subir. E aí sobe com essa estante. E a gente também tá olhando o horário de pico do elevador, tá, gente? Porque aqui tem trânsito no elevador. Então a gente tá olhando essa parte pra ver o que, que a gente consegue fazer. E eu imprimi também todos os nossos produtos, a etiquetinha, pra poder cortar e colar nas estantes, porque a gente tá indo pra um espaço justamente pra ficar mais organizado. Eles desceram, estão descendo agora. E o que que ficou aqui? Essa sala aqui, a gente vai fazer de sala de expedição, então a gente vai montar outra coisa. Renan ligou o ar daqui. Gente, olha que pôr do sol maravilhoso. E essa sala aqui vai ser a sala de estoque, então a gente trouxe pra cá, ó, as estantes, três estantes, já tava na outra sala, a gente trouxe pra cá e começamos a trazer as coisas. Eu não estou muito participativa, a única coisa que eu vou fazer é ficar aqui organizando, porque eu não posso pegar o peso, enfim. E aí então eu vou fazer isso, eu vou começar a organizar por categoria, provavelmente. Eles também estão trazendo por categoria, o que ajuda muito. Então a gente vai organizar agora a primeira parte, os cadernos. Gente, já até prendi o cabelo, já com esse cabelo feio mesmo. Ó, mais uma remessa de produto. Parece pouquinho, gente, mas quando amontou esse negócio é muito.
Só que aí eles tiraram da minha classificação, porque a minha ordem estava o quê? Organizar os cadernos. Só que aí eles não trouxeram os cadernos agora. Então eu não sei o que eu vou fazer, acho que eu vou cortar a etiqueta, porque não tem muito o que eu possa fazer, porque eu não vou bagunçar minha organização, gente. Não vou. E essas estantes aqui também, que a gente comprou ela mais reforçada do que as outras que a gente tem, justamente pra poder aguentar o peso. Então, ela vai ficar pra caderno, não tem jeito, vou ter que esperar eles trazerem mais caderno. Ó, eu coloquei aqui em cima também alguns produtos, ó, nessa daqui também. Aqui tem bloco planner, a maioria, só que a gente só trouxe um pouquinho, ainda falta muito bloco planner. Então, tô esperando. Essa sala do lado de cá, ela segue vazia, ó, porque aqui vai vir os móveis. Eu acho que os móveis a gente vai subir com eles só amanhã. Eu não sei se eu expliquei pra vocês, mas a gente tá no mesmo prédio, é, onde a gente já fica. Só que ao invés de estar no quinto andar, a gente foi pro sétimo, né? E alugamos essa sala maior. Nossa, tô cansada. A gente deu uma pausa pra poder jantar. Esse é o atual estado das coisas, mas já tem bastante estante, ó. Essa aqui já tá cheia, até embaixo. Essa aqui também. Essa aqui tá começando. E eles já trouxeram mais estantes e foram lá buscar os cadernos pra eu terminar de organizar as estantes dos cadernos. Só que eles trouxeram muita coisa fora da minha organização mental. E agora eu estou tentando organizar pra ver direitinho o que eu consigo fazer. Ó, a Valeu eu coloquei toda aqui atrás, que futuramente a gente vai fazer essa parede aqui de blister. Mas enquanto a gente não faz, a gente deixou todos os organizadores aqui. E já estamos no dia seguinte. Eu quase não estou conseguindo gravar, porque a gente só tá em 3 pessoas aqui. Mas olha só, já conseguimos colocar bastante coisa no lugar, mas ainda falta muita coisa. E eles estão fazendo viagem, gente, subindo, descendo, subindo, descendo. Só que como eles começaram a ser mais rápidos que eu, ficou muita coisa pra mim. Então eu tô tipo assim, meu Deus, tá tudo muito embolado. As categorias tá tudo embolada, mas vamos seguindo, vamos tentando que um dia a gente consegue terminar isso aqui. Domingo, dia 17, deve ser o quê? Umas meio-dia agora? Você tá com o relógio no braço, menina? Eu esqueci. Deixa eu ver aqui, peraí. Meio-dia 18. Meio-dia 18, minha sogra está aqui. Veio ajudar nós. Ei. Ela veio ontem também, mas ontem eu não consegui gravar. Por quê? Porque a bateria da câmera acabou e eu não sabia onde estava a outra. Aí hoje que já subiu tudo, deixa eu ligar esse ar, que já subiu com tudo, aí eu sei onde está a bateria. Eu achei. Mas aí subiu com tudo. Renan e a Alessandra estão lá embaixo só buscando umas caixas vazias. Ó, essa sala aqui já tá com algumas coisas, mas aqui a gente vai mexer ainda, porque a gente vai transformar em linha de produção. Então não vai ficar assim. Aqui está uma bagunça ainda, tem que guardar isso aqui. O lado de cá já tá com o negócio e a gente colocou uma estante aqui pra expedição, pra colocar os pedidos. Então a atualização é essa. Agora a gente vai continuar. Tô tentando juntar as categorias, porque tá tudo muito embolado. Então eu tô tentando juntar, assim, os produtos que são iguais pra colocar na estante, que graças a Deus ainda tem buraco na estante pra encher. Então isso é muito bom. Terminamos de montar o estoque e agora viemos para outra sala pra gente poder... Nossa, o sol tá batendo muito forte aqui. Pra gente poder organizar a essa parte aqui que vai ficar a expedição, né? Então vamos ver o que vamos fazer.
Vou começar organizando a gaveta dessa escrivaninha aqui, que vai ficar a impressora, mas acho que a gente vai passar ela pra lá, se eu não me engano, né, Nan? Uhum. Não. Não? Sei. Pessoa decidida. Mas vamos ver o que vai fazendo e eu vou mostrando pra vocês por aqui. Mas eu acho que é isso. Eu vou organizar aquela gaveta ali, que é aquela escrivaninha lá de casa. Não sei quem lembra, ó, antiga lá de casa. E aí, quando a gente veio a primeira vez pra cá, eu trouxe com tudo que tava dentro. Então eu vou dar uma olhada ali e levar minhas coisas embora. E finalmente, às 4h14 do domingo, acabamos. Ó, as estantes todas organizadas, isso é prazeroso de ver. Do lado de cá, também tudo organizado. E, ó, tem até as caixas aqui no cantinho, discretas. Esse armáriozinho daqui também ficou discreto, ó. Arrumadinho aqui. Essa é a minha água, porque eu já catei um monte de água que eu fui achando aberto. Fui bebendo. O banheiro a gente deixou como um mini estoque de potes. E do lado de cá temos a minha cunhada no celular. Aqui ficou uma estante. Esse banheiro aqui eu vou ter que organizar depois. Pra ver o que, que eu vou fazer nessa cozinha, nesse banheiro. Porque ficou bem apertadinho. Ó, ele tá bem apertadinho. A gente não vai usar, mas ele tá bem desorganizado. Os produtos de limpeza tem que organizar. Mas a mudança em si acabou. Aqui também, ó, tá nossas caixas. A gente montou algumas. As mesas estão prontas. Falta trazer persiana, que a gente vai trazer da outra sala, e mandar colocar também na janela daqui. E assim que a gente conseguir se estabelecer direitinho, eu vou mostrar pra vocês, fazer o tour completo, e aí eu mostro com mais detalhes tudo. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, que durou 3 dias pra conseguir finalizar. Um beijo enorme, até nosso próximo vídeo. Tchau!